Ronaldinho. He gathers pace. A goal of greatness from Ronaldinho. He wants to make it 3-0. Goes past Algeria if he isn't there and puts it through the legs. You are watching one of the all-time greats at the peak of his powers. Ronaldinho, qué ovación se ha llevado el público del Bernabéu. Una cosa que jamás he visto en ese estadio. Ahí mismo decía, que hijo de puta que sea lo que hiciste. Es un gran juego a punto de ser aplaudido pelo rival. Ronaldinho era más importante que el Barcelona. Ronaldinho became more than a player. A global cultural icon. Ronaldinho Gaúcho fue nombrado embaixador das Nações Unidas. Hoje, sem dúvida nenhuma, é o melhor jogador do mundo. É melhor. Sem nenhum lugar é o melhor. Complementou o que eu comecei lá atrás. O Ronaldo completou o meu sonho. We're in the Stade de France with Barcelona and Arsenal for the 2006 Champions League final. The biggest club prize in world football. Está Larsson, mete el balón para la subida de Belletti. Gol, gol, gol! Para que sempre ele fosse querido como eles são. Então foi o que sempre eu quis para eles. Esse ano foi perfeito.